Arbitrariedades. A história dos 103 anos da nossa República é uma verdadeira sucessão de desastres e desmandos. E o pior é que, para ajudar a encobrir seus fracassos, os donos da República sempre impuseram aos brasileiros sua própria versão. Vamos relembrar agora algumas diferenças entre a monarquia e a República. Início do regime. Monarquia. Aclamação popular. República. Golpe militar. Luta contra a escravidão. Monarquia. Pedro I escreveu na imprensa contra a escravidão. Pedro II libertou todos os seus escravos. E a princesa Isabel deu ao país a Lei Áurea. República. O Partido Republicano nunca teve em sua plataforma política a libertação dos escravos. Vamos coroar a democracia. Vote no rei. Vote monarquia. Torcedores e jogadores já começam a entender direitinho como funciona o parlamentarismo. Acharam até uma interessante semelhança entre o parlamentarismo e o funcionamento de um clube de futebol. Veja, o presidente do clube é eleito pelo voto direto, igualzinho ao presidente parlamentarista, que também é eleito por voto direto. Aí, o presidente do clube indica um técnico que tenha um plano capaz de cuidar do time do jeito que a torcida quer. No parlamentarismo é muito parecido. O presidente parlamentarista indica um primeiro-ministro que tem um plano para cuidar do país do jeito que o povo quer. Tanto o técnico quanto o primeiro-ministro têm que mostrar resultados. E se não conseguirem alegrar a torcida, podem ser substituídos rapidamente, no presidencialismo, por incompetência ou por falta de resultados. O governo não cai nunca. Ou seja, você é obrigado a aguentar um técnico ruim, mesmo vendo seu time perder a até o final do campeonato. Infelizmente, durante muito tempo, o Brasil não pertenceu aos brasileiros. Durante a ditadura, nós, o povo, ficamos de fora das decisões. Agora temos nas mãos o poder de decidir os destinos do país. Reconquistamos o direito de escolher o presidente, de participar, tendo como arma o voto livre e direto. Por isso, é muito importante que na próxima quarta-feira, dia 21 de abril, cada um de nós defenda com o seu voto o nosso direito de continuar participando. Diretas sempre, votando na República e no presidencialismo. Vote nos dois. República e presidencialismo. Para que você possa votar sempre. Termina aqui o programa Direta Sempre da Frente Republicana Presidencialista.